com a Video Solution você vai conhecer melhor a HDR-CX330. Essa camcorder traz diversas funções para você fazer filmes e fotografias com ótimo desempenho e qualidade. A HDR-CX330 captura vídeos de alta definição em 1920x1080 e 60p, além de fotos com 9.2 megapixels. Ela possui um sensor CMOS Exmor R de 1 por 5,8 polegadas, que é projetado para câmeras compactas e filmadoras. A estabilização de imagem Stereoshot com modo ativo oferece vídeos suaves. Já o cancelamento de tremido em 3 vias adiciona estabilidade de rolagem eletrônica para resultados ainda mais fluidos. Ela compensa graus elevados de tremido em capturas telefoto e grande angular. A lente possui o equivalente em 35mm em 26,8mm na extremidade mais aberta da faixa focal. Você consegue capturar assuntos distantes com um zoom ótico de 30 vezes mais o zoom digital Clear Image de 60 vezes. A tela LCD Clear Photo de 2,7 polegadas proporciona imagens nítidas, vívidas e luminosas, ao mesmo tempo que permite alterar as configurações para melhor representar a cena. A tecnologia de detecção de rosto da Sony ajuda o foco, exposição e balanço de branco para imagens nítidas e expostas adequadamente. Além de detectar até 8 faces individuais, ela pode distinguir automaticamente entre o rosto de crianças e adultos. Com essa filmadora, você ainda dispõe de 7 efeitos de imagem para adicionar expressão e elevar a atmosfera das suas fotos e gravações, sem precisar de nenhum software de pós-edição. Para vídeos, a filmadora da Sony permite os formatos AVC HD e MP4 ou os dois ao mesmo tempo, para obter alta qualidade ou transferência e compartilhamento mais fácil. O modo automático inteligente dessa câmera vai um passo à frente em relação aos tradicionais. Ele analisa, captura e automaticamente seleciona as configurações apropriadas. A tecnologia veio mesmo para agregar funcionalidades. As conectividades NFC e Wi-Fi integradas da camcorder permitem que você transforme o seu smartphone ou tablet num controle remoto ou dispositivo de visualização. Você também pode transferir os seus arquivos sem o uso de fios para compartilhar e fazer o backup dos dados. Se você quer esse modelo de camcorder da Sony para fazer seus vídeos e fotos, visite o mais rápido possível a nossa página www.videosolution.com.br.